Vamos pro calor, então. Vamos noronhar. É verão? Ah, agora não é, mas a gente vai ter que se sentir um pouquinho. É, mas por lá é, sempre é. Né? Sempre é? É? Conta pra gente, o que você foi fazer em Fernando de Noronha, doutor Ricardo? Fui... Foi pro Surubão de Noronha? Não, famoso? Foi, né? Foi pro Salos Globais. Ah, tinha que ter um veterinário lá. Fui pegar uma praia, ver peixinho. Foi nada. Também, né? Tem que juntar, também, o útil agradável. Também. Então, Fernando de Noronha, ele, como todos os lugares, tem vários problemas. E um que ele tem lá, muito grande... como todos os lugares, tipo, que o homem toca, né? É. O dedo do homem... Onde tem a vida do ser humano, tem problema. E... e aí lá tem um problema muito grande com a população de felinos silvestres, né? É uma introdução de uma espécie doméstica, no caso, considerada aí... exótica, doméstica, né? É. E causa um desequilíbrio, desequilíbrio lá? Desequilíbrio, é. Então vou citar alguns exemplos que tem lá, que é sempre isso, né? Tirou o negócio que não é, colocou o negócio exótico, vai dar problema. Então levaram a linhaça, que é uma planta que era pra alimentar o gado. Puta, a linhaça tomou a ilha inteira, hoje em dia ela abafa, tá matando as nativas. A galera lá da biologia da flora se mata, mas infelizmente é praticamente impossível tirar a linhaça, é leucena, é uma... Grãozinho, né? É, dá uma semente. Não é a linhaça em si de comer, mas é que eles chamam linhaça leucena. E ela é meio arbustiva, assim, e ela espalha semente. Então ela tem causado um problema bem grande pra flora nativa, né? É a... Esqueci o nome daquela, a borra leiteira, a gameleira, são as plantas nativas de lá. Outra coisa que o ser humano também levou para fazer controle de rato, teiu, lagarto. Levou para lá, puta, hoje os caras... Lá não tinha teiu? Não, aí hoje eles destroem os ovos das tartarugas que fazem... das aves marinhas também, provavelmente. Também, é, das aves marinhas que fazem suas... posturas lá. Teiu é um exímio ladrão de ovos, né? Até jacaré, tudo, né? E os felinos, que acabaram indo, né? Com domesticação e tal, e descontrolou completamente, eles têm vida livre, então... Os felinos foi por companhia ou pra acabar com o rato também? Eu acho que foi mais por companhia, às vezes até por acabar com o rato ali no seu entorno, mas foi ao... né? Cada um levou, foi levando o seu, e aí começou, e aí... vive um problema grande lá já há bastante tempo e vem piorando a progressão geométrica na reprodução deles. Quando a gente tinha começado a conversar com o pessoal da administração da ilha foi 2017, junto com uma organização. Como que tiveram essa ideia assim? Quem que chegou e falou, ó, galera, tá ficando insustentável a condição aí, a gente precisa fazer alguma coisa. Porque ninguém quer tocar nesse assunto, né? Quando envolve fofofauna, todo mundo quer tirar o seu da reta. É, então... Não pode nem matar javali pra fazer controle populacional, que a galera já se ofende. Imagina gato. E CMBio, a sociedade local, né, a administração da ilha, organizações também não governamentais da proteção animal. Desde um tempo pra cá, inclusive, né, desde esse episódio que virou famoso, Surubão de Noronha... Então... Eu falei que você sabia? Não. Mas a ilha em si, eu já tinha ido pra lá antes, 2010. Não vai parar de dizer tudo isso. Mas depois dessa fama, dessa conotação, mudou. O próprio o Ilhéu, né, a pessoa que é de lá, alguns amigos já me falaram, puta, depois disso que fulano... Eles ficaram puto com a fama? Não, puto... Esse turismo dessa forma, sabe? O pessoal que é de lá, então... eles querem que a gente vá pra lá, mas pra curtir o lugar, pra ter prazer, não pra ir não lá... Não pra ter prazer! Entendi. Não, pra ter também, mas beleza. mas virou um negócio assim, que as pessoas vão simplesmente por lá e achando que é isso mesmo, tipo... E aí, ai meu Deus, chegar a fazer uma foto ostentação na Baía dos Porcos, uma foto ostentação na Cacimba do Padre...
E chega e não curte, entendeu? Não interage com o nativo, a vida local. Entendi. Não vê a coisa ali, entendeu? Perdeu então, o aspecto cultural então, do negócio. Então perdeu muito. Eles relatam que perdeu muito, virou muito isso. Ah, globalizou. Tenho que, ah, meu Deus, fazer a foto onde fulano fez. Tá ligado? Virou o Projac que... lá, entendi. É, então isso acaba que... Mas, whatever. E... Então, isso. Pessoas... da mídia, com organizações, com a administração, com o ICMBio, com a própria sociedade, já foram notando esse problema que estava sendo se agravando cada vez mais, os felinos, eles predam a fauna nativa, eles invadem a pousada, invadem os restaurantes, eles reviram lixo, eles, puta, tá no café da manhã na pousada, eles sobem lá, e é um turismo seletivo, né? A galera vai para lá, podia ir viajar bem pra Europa e tal, você tá gastando uma grana, você quer ir ficar numa boa. Aí você tá no meio do teu restaurante gastando caro, quando vê um rato entra no salão, um gato entra no salão com um rato na boca, você fala, porra. Então isso é muito ruim, né? Pra vida nativa, pra vida econômica, pro... Acho que pra todo mundo, cara, é ruim. E aí, antes já vieram fazendo alguns outros trabalhos, né? É bem difícil fazer o trabalho de forma... ser eficiente mesmo, mas trabalhos às vezes, ah, vamos tirar os animais e levar pro continente. Animais ferais, que vivem livre numa ilha. Animais ferais são animais que estão há tanto tempo no meio selvagem, é, gerações, ó, né? Que eles já não eu fui pra se lá, comportam como animais selvagens mesmo. Sim, né? Eu trabalho, tipo, o que eu mais tenho experiência, eu fiquei de 2004 a 2017 praticamente só trabalhando com controle populacional aqui em São Paulo, nas piores áreas de IDH do município. Sério? Com que bichos? Com cães e gatos. Com cães e gatos. É. E assim, a gente já pegava de tudo quanto era tipo de animal, de gato, gato bravo e tudo isso. Os gatos de Fernando de Noronha, eles são os piores que eu já mexi. Os filhotinhos de... Nossa, os caras nascem, eles já... Uau! Porque a vida lá deles é tiro, porrada e bomba. Então assim, é, são os mais ferais, de verdade. A gente nunca vi nada, uma população assim tão tensa de trabalhar. Caramba. E aí conseguiu, organizou todo um planejamento, uma ação. Na época que eu fiquei lá, eu fiquei 3 meses e pouco. Fizemos um total de 750 castrações de gatos. 750? Isso. Você tem ideia da população de gatos? A média nessa época, isso era 2019, final de 2019. A meta eram 1.500 animais. E aí tem algumas colônias específicas, né, os principais focos. Então no Porto de Santo Antônio, que é Albert France, tem uma colônia. Aí no Bar do Cachorro tem outra colônia, que é na Vila, ali na Praça dos Remédios, que são importantes. E aí tem uma outra, que é a Cacimba do Padre, o HT, o Hotel de Trânsito, e a Universo, que é a estação de triagem do lixo para enviar o que é reciclável para o continente. Mas quando a gente ficou fazendo o trabalho nessas três, principalmente, a gente começou a se ligar que essas três são uma só. E que eles sabem os horários da barraca da Cacimba do Padre, que acaba a barraca da Gorete, das gêmeas, querida Gorete. Salve, Gorete! Gente finíssima, todo o time, Xuxa... Xuxa Gisele, que cuida de toda aquela gataiada lá na Cacimba, né? Então, e a gente começou a perceber, eles já sabem o horário que tem o lixo aqui, eles estão aqui. O horário do que você tira o resto das comidas do hotel de trânsito, que a gente começou a identificar os mesmos indivíduos. Uhum. E lá, mas eu já te vi hoje, né? E à noite a gente passava a madrugada na Universo, que é a estação de triagem do lixo. E aí a gente foi entendendo e falou, ah, então... Eles circulam, mas praticamente acho que são essas 5 colônias, as principais, se eu não estou me enganado. A do Porto, a do Cachorro, a do HT, a da Universo e a da Cacimba do Padre. É tanto gato que tem gato até na colônia do Cachorro. É, é, pois não. É. Você vê que a situação tá feia. E quando a gente começa, é até legal, porque tipo, é jogar varinha e pescar, A gente monta... Literalmente não. Como é que faz pra coletar os gatos? Coletar, capturar. Capturar, senão a galera vai achar que realmente é jogar varinha. Não, é. Primeiro, o... Quem... No começo fiquei lá com o Edu, Bicho Brother, se eu não me engano. Opa! Que o cara é fera da captura...
na América Latina inteira, ele que manja. Ele até publicou um artigo, que não sei se ele falou que ia mandar pro Guinness, até, sei lá. Mas publicou um artigo e tal, e ele, na primeira semana, ele ficou lá comigo. E foi tipo o recorde de captura de gatos em menos tempo. Caramba! Não lembro quantos, 300 e tanto, tava com uma equipe maior e tal. Olha só, se ele fosse pra China, ele ia fazer bastante dinheiro lá, né?